Bom dia, salve, salve, rapaziada. Bom dia, eu sou o Alemão. Você está no canal Quilometrados e esse é mais um episódio de My Summer Car, velho. Rapaziada, é o seguinte, velho, ó, né? Como prometido, eu fui lá de novo, tá com a merda na inspeção, né, mano? Vamos lá pegar nossa van. E brothers, hoje vamos trocar uma ideia. Hoje eu vou me explicar aí pra vocês, né, mano? Hoje eu vou dar uma ajuda pra um amigo nosso, aí um parceiro nosso que ele está com um problema. Vamos deixar uma olhada só num negócio aqui, ó. Vamos deixar no médio, porque eu vi. Rapaziada, antes do vídeo, antes de ver o vídeo, o que acontece? Deixa eu ver se o Lolo não. Deixa no médio mesmo. Tá bom, né? Tá bom. Ah, o jogo tá lisinho, tá redondinho. Deixa eu ver, tá redondinho, tá redondinho. Tá beleza, né? O FPS tá em 30. Vamos que vamos. Rapaziada, eu vou deixar pra ir no sábado, velho. Sábado, então, vou estar lá naquele endereço da Santa Efigênia lá. No número. No endereço que eu falei no vídeo, tá ligado? Se alguém tiver por lá, pela Santa Efigênia, cola lá, a gente troca as ideias, velho. Vamos. Se alguém tiver de bobeira ali no centro, velho, já falei, eu gosto de conversar, mano. Agora vocês já perceberam que eu gosto de trocar ideia, gosto de conversar, então eu vou estar naquele endereço que eu falei. Ai, deixa eu. Ai, tô acordando, rapaziada, tô acordando ainda, mas vamos que vamos. Então eu vou estar naquele endereço que eu falei no vídeo com o Johnny. Se alguém tiver por ali, velho, cola lá, qualquer coisa a gente faz um rachinha no meio das pessoas, tá ligado? Marca do número 1 ao número 200, velho. Sai correndo, sei lá, velho. Mas troca uma ideia, a gente dá risada, né, mano? Enquanto os caras terminam o computador, eu vou chegar lá umas 9h30. Se eu não tiver na loja, só perguntar pro Johnny onde eu tô. Tem tipo uma partezinha especial ali Tem uma partezinha especial. Acabei de ligar o jogo. Aquela finosa, né? Sempre. Ainda temos que tirar uma finosa. Eu vou arrancar. Eu vou usar o mod do vidro aqui, ó. Mano. Esse mod não pesa no jogo, viu, rapaziada? É um mod muito simples de usar. Você aperta o H, velho. E nossa, já deu aquela caspetada, né? E é lógico, enquanto, né? Antes de qualquer coisa, vamos, a van tá abastecida, tá? Vamos para aqueles salves e vamos terminar de abastecer o caminhão, né? O caminhão infinito, porque, velho, eu falei com o Temo. Mano, o vídeo, se eu tiver meio bugado, velho, ó, cara, mano. Acabei de acordar, velho. Eu levantei, mano, dei uma esticada aqui na cama, no, nas paradas aqui. E já era, né, velho? Vim pro vídeo que é daquele jeito. Vamos gravar, né, mano? Porque hoje é feriado, velho. Hoje é terça-feira, pra quem não sabe, né? Não, tá chegando o Natal. Ai, ai, ai. Ah, eu vou fazer igual o Lucas Neto, mano. Vou começar a me fantasiar, velho. Então vamos lá, vamos pros salves. Salves marotos, hoje, brothers. Vamos começar logo com o Everson aqui, que já tem logo três comentários no top da lista. Everson, obrigado, irmão. Tamo junto, Emerson 244R. Falou aí sobre jogar Free Fire. Vamos começar assim, brother. Vou comprar o jogo, mano. E ele falou que quer a live às 8 da noite. Beleza, já vamos falar disso já, então. O Gusto FF, o meu salve, mano. Pode. Ô, Gusto, já vou baixar o seu save no vídeo da tarde, velho. Eu vou testar esse status sumo aí, beleza? Salve o L da hora, mano. Faz lá pelas 19. Então temos às 8 e temos às 7, por enquanto. Ficamos entre 7 e meia da noite, por enquanto. Mais uma do. Ó, a receita do Kyuju tá perfeita. Obrigado, L. Foi o que eu sabia, velho. Foi assistindo, né? O Viniplay, mano. Da hora, moleque. Eu já vou usar as outras intros, velho. É que mano, eu tô bugado, velho. Minha cabeça ainda não tá funcionando. Eu tô com essa voz de sono, né, velho? Mas vou usar as outras intros sim, mano. Eu só vou fazer um vídeo mostrando pra rapaziada escolher uma, tá ligado? Pra ficar um negócio, né, chave, mano. O Robner Marques, salve Robner Marques, mano. Fortalece aí, continua com a gente, velho. Continua comentando. Fortex Gamer, Fortex. Mano, você é de novo não, velho. Você é sempre presente, irmão. Tamo junto, né, velho? O L aqui, eu já falei, o L, eita, intro parruda. A intro é do Vini, mano, ele que fez. RPM, salve RPM, da hora, mano. Obrigado aí pelo vídeo que você fez, mano. Aí,
da hora, tá ligado? E se você, como você falou no vídeo, né, mano? Que você, se você não tinha forma de estar tá fazendo, né, o contagiro, então não faça, né, meu brother? Se você não tem formas, não faça. Só não faça daquele jeito, né? Mas legal que você se retratou, muito bacana. Achei uma atitude muito cabeça da sua parte, né? Dudu Vlogs, Dudu Vlogs, boa, bem-vindo, irmão. Da hora que você tá interagindo, seja muito bem-vindo. Véio, aqui é um canal família, aqui é um canal onde, né, velho, a galera aqui, todo mundo, mano, aqui a galera, todo mundo, né, mano, interage, a gente interage com todo mundo, velho, então, seja bem-vindo, já chegou falando queremos live, então vai ter live, mano, aí a hora que vai ser, mano, você já chegou daquele jeito, apavorou, velho, da hora. Lucas Andrade, mano, quero live, não importa o horário, moleque, você é da hora, mano, também, ó. Então demorou, por enquanto tá 7h30, rapaziada. Hoje, hein? Hoje. Gostei muito do canal. Obrigado, Dudu. Né, minha mina falando aqui, ó. Ganhei um salve. Outro salve pra ela, né, velho? Thalita, é nóis, mano. Salve. Obrigado por me acordar, véio, senão eu já ia perder a hora, velho. Puxa, o Otávio, que atropelamento foi esse, mano? Olha, o caminhão até parou de abastecer. O atropelamento foi foda mesmo, mano. Salve, João. Obrigado, irmão. Maurício Cambri, veio pelo GQ. Obrigado, irmão. Da hora. Mano, seja muito bem-vindo. Continua aí. Fred Mercury. Da hora, moleque. Desculpa a brincadeira lá do Fred Mercury prateado, porque você é o Black White, mano. E você é da hora, velho. Já era, partiu, mano. Partiu ver outros vídeos, sem palavra. Francisco Cortez, tá sempre presente, né, Franciscão? Chico é da hora, mano. Pô, depois eu vou dar umas bisoiadas no seu canal, velho. Lucas Andrade, né, mano? Ô, você é dedicado, sim. Mano, é dedicado. E eu já vou explicar por quê, Lucão. Seja muito bem-vindo. Salve pra você, Lucas Andrade. Pedro Jerônimo, salve, Pedrão. Salve, aquele salve. A Pia Xavier. Legal, mano. Ô, salve a piada, da hora, velho. Gustavo XD004, que tá sempre presente também. Gustavão, aquele salve, irmão. Vou adiantar aqui, senão a gente vai. Eu vou ficar muito tempo, ó. Pulou-os, né? E o Murilo Bispo. Murilo Bispo, mano, já pediu às 8 horas. Então é o seguinte, velho. É entre 7h30. 7h30, velho. 7h30. Eu vou pesquisar como é que faz aqui, rapaziada. Aí é aquilo. A gente já mete bronca na live, né, velho? Então demorou, mano, da hora mesmo. Obrigado por todo mundo que tá comentando, velho. Acordei, já acordei inspiradão. Eu acordo desanimado, acordo meio falando, né, água com açúcar, meio que, mano. Mas assim, ó, velho, ó, o bostômetro tá vazio, né, velho. Que eu já joguei ali na inspeção. Então é o seguinte, vamos só ajeitar o tempo deixou a gente deixar o caminhão aqui, velho. Porém, ele falou, né, mas só deixar bem arrumadinho ali pra não atrapalhar a freguesia dele, né, mano? Troquei uma ideia com ele sobre ele ficar me ligando quando eu esqueço de abastecer. Ele falou que, mano, ele... Puta, pera aí que eu cometi uma gafe aqui, ó. Então a gente espera a luzinha ali apagar, né, rapaziada? Confere, né, sempre o câmbio está... Rapaziada, o negócio é o seguinte, velho. Caramba, por que eu apertei o botão, mano? O negócio é o seguinte, né, velho? Esse canal, velho, é um canal que é pros gamers, né, mano? Então vocês que estão aí, ó, vocês que estão interagindo, ó, você é um gamer, brother. Você é um gamer, pode pagar, meu. E aí, ó, a luz hoje tá me trolando. Então você é um gamer, né, mano? Você realmente, velho, é... Tá ligado? Porque você entende, mano. Ah, o caminhão, você tá me trolando hoje, hein, mano. Olha, o botão hoje não tá ajudando. Então hoje você... Se não ligar, nós vamos pra van, vou deixar aqui mesmo, mano. Não ligou, vamos pra van, velho. De boa, hoje o caminhão tá troll. Não tava até agora, né? Você começa a gravar, mano, o FPS cai, velho. Ele começa a ficar meio pá, mas tá bom. Então se você tá aqui, você é um gamer, né, velho? E, mano, eu quero dar uma ajuda aí, né, pra um parceiro, velho. O parceiro, ó, aqui no jogo nós temos, né, velho, O mano do carro amarelo, o mano do carro verde, né. Temos os caminhões, né, o caminhão de bebida. Temos a tiazinha, né, da van amarela. E agora, velho, no canal nós temos o mano dislike, velho. É o mano que não é gamer, né, velho? Porque é o seguinte, mano. Eu sei que o que eu tô fazendo, todo mundo já sabe, velho. Pelo menos a grande maioria aí já sabe como é que se faz, como é que deixa de fazer e tal. Puta, não... Mano, eu não paguei o tempo, velho. Vai vendo.
Eu sei que todo mundo já viu, já sabe como é que faz o caramba. Só que, velho, do mesmo jeito que quando você começou, você não sabia, muita gente não sabe, velho. E as pessoas me pedem. Por isso que quando as pessoas me pedem, eu faço, velho. Porque eu quero que, né, mano? Do mesmo jeito que eu tive dúvida um dia, quando eu cheguei aqui no My Summer Car, né? Rapaziada falou que eu ando meio acelerado também no jogo, né? Desculpa aí, rapaziada, é que, mano, a vanzinha tá power, né? Eu já ensinei como é que faz pra vanzinha ficar. Bom dia, Temo. Vamos levar umas coisinhas pra casa, né? Pra gente já dar aquela abastecidinha a mais na. Né? Na nossa geladeira e no nosso refrigerators, né, mano? Vamos levar os suquinhos do demônio aqui, uma salsichinha. Vai muito nessa hüttysiä, kun näitä pörri joka saatana paikassa. É, velho, eu coloquei o mod, Temo. Eu coloquei o mod. O Temo falou aí, né, que os zumbidos dos mosquitos estão deixando ele irritado, velho. Eu coloquei o mod do tampão de ouvido, velho. Eu não tô ouvindo nada, mano. Então vamos levar mais esse aqui. Mais dois. Deixa eu ver, vamos pegar mais um aqui pra garantir, né, mano? Porque o cara tá chato, né, velho? O bebão tá chato, velho. Eu nunca vi um bêbado tão exigente, mano. Mas tá bom. Então, como eu tava falando, né? Bom dia, Temo. Obrigado. Ô, de nada. Eu que agradeço, irmão. Você é... A melhor lojinha que tem na cidade é essa, rapaziada. Pode vir, pode comprar sem medo. Tá ligado? Não, não vai nos outros lugares não, porque, mano, vende presunto falsificado, velho. Salsicha dos outros lugares, né? A única coisa que eu indico muito é o pub, porque a comida é do dia seguinte. Então, velho, temos o mano, né? Vamos lá ver o Satsuma, né? Vamos pra casa, porque eu vou esperar o mecânico ligar dessa vez, né, mano? Ui, ui, ui. Aí, eu voltando o volante com... O volante tá daquele jeito, né, mano? Eu vou esperar o mecânico ligar pra gente ir realmente, né, no... Passar de lado aqui, porque a van tá baixa, né, velho? Eu vou esperar o mecânico ligar, porque realmente, né, mano, pra gente ir lá buscar o carro na hora que o carro estiver certo, na hora... E outra, fizemos a missão da bosta, eu acho que agora o mecânico vai ficar feliz, né, velho? Eu acho que agora o mecânico vai ficar, né, mano? Puta, temos que ver a vovozinha, velho. Eu vou fazer o quê? Enquanto nós vamos trocando ideia, eu vou até a vovozinha, velho. Devia ter ido pela avenida, tá ligado? Mas eu vou mostrar o caminho pra você que não tem o mod da ponte. Eu vou mostrar o caminho e eu vou continuar o que eu tava falando, velho. O negócio é o seguinte, né, mano? É, do mesmo jeito que você um dia, né, velho, começou e não sabia neca de pitiriba de mais mercado, né, velho? Sempre tem alguém que também não sabe, meu brother. Sempre tem alguém que tá começando e assim... Eu quero um conteúdo, né, focado, velho. Como o nosso parceiro disse aí, que, meu, gostou do conteúdo porque é focado. Velho, o jogo tá em fase de otimização e desenvolvimento, velho. Então, é um jogo que nem foi lançado, meu brother. A gente tá aqui demonstrando um jogo que vai ser lançado. Então, quando o jogo for lançado, a gente já vai ser todo mundo perito no jogo. Então, mano, a gente vai conseguir. Aí sim, a gente começa uma missão do zero, e o jogo tá prestes a ser, né? Não tem muito mais o que os caras otimizarem, né? Se bem que tem muita novidade pra chegar, né? Como quem já viu aí no canal aí, tá do GQ, viu aí que, né, mano, a gente tá pra voltar aí com o mod, vamos voltar com força, né, a fazer as coisas, rapaziada. Então, pra não perder a caminhada do assunto, né, mano? Então, temos o mano dislike, o mano hater, né, velho? Que é o humano que, velho, hoje em dia na internet, meu brother, a gente consegue saber tudo. E eu quero, né, mano, eu quero que todo mundo goste do conteúdo, porque senão, né, pra que eu estaria jogando um jogo com metade do FPS, né, pra trazer um conteúdo legal, pra fazer coisas que eu já fiz, eu estaria fazendo coisas novas, eu estaria mexendo no meu Satsuma, né, no meu Satsuma do meu save, né, que eu já construí faz tempo, eu estaria fazendo rallies, eu estaria... juntando troféus, eu estaria... Mas não, né, meu brother? Então, você tem que... Puta, eu quebrei o vidro, rapaziada, e começou a chover, hein, mano? Ah, tá bom, né? Vamos lá por acalma, porque tá chovendo. Puta, a vovó, mano, a vovó no cenário, ela vai estar lá, né? Porque, mano, na chuva, velho, ela não vai ficar na chuva, não, né? A vovó, pra quem não sabe, ela tá sempre, acho que, entre 8 e meio-dia, ou entre 8 e 2 horas, ó. Chegou na plaquinha, né, mano? Você vai pra Ripojica aqui, ó. E vai que vai, velho. Então, mano, né, mano? Começou a chover, a gente dá uma diminuída, né, velho? Porque vocês estão ligados, a gente não quer morrer, né? Eu tô sem fim. Então, como eu estava falando, né? Aí, mano,
Tô falando, velho. Ai, demônios. Vai voltar, vai voltar, vai voltar, vai voltar. Não voltou. Tá bom, tá bom, tá bom. Puta, que saída besta que eu dei aqui, velho. Que saidinha besta, mano. Mas tá bom, tá valendo. A gente volta ela agora, aqui rapidão. Caiu até nossa sacola. Ah, caiu nossa sacola. Eu vou fazer o seguinte, rapaziada. Tem esse mod aqui, ó. Minimize. Eu coloco aqui, ó. Vant e o Mi, ó. Se der certo, deu, tá ligado? Se não der, ah lá, deu certo, pronto. Mano, como a gente só tem essa corda, dá pra fazer isso. Se não, você desvira ela empurrando, tá ligado? Bom, vamos voltar ao assunto, né, mano? Tem um mano que boa, ele não gosta dos vídeos, velho. Velho, eu vou te dar uma ajuda, irmão, né? Porque assim, ó, se fosse um vídeo ou outro que você não gostasse, mas, mano, é... Quase todos os vídeos você mete o dedão no dislike, velho. Eu já falei, velho. Assim, ó. Você tá perdendo seu tempo, meu brother. Porque, assim, o dislike pra mim, velho, ó. Eu só vou te ajudar, irmão. Porque, assim, ó. Você tá perdendo seu tempo. Você tá perdendo seu tempo assistindo meus vídeos. Você tá perdendo tempo se inscrevendo no meu canal. E você tá perdendo tempo porque, assim, ó. A notificação deve chegar no seu celular aí. Então eu vou te dar uma ajuda da hora. Mano, você vai fazer três passos, irmão. Ó, você vai, primeiro, onde você foi inscrever-se, você vai lá e você clica de novo. Você vai se desinscrever do canal. Se o sininho continuar ativado, velho, você desativa o sininho, velho, entendeu? Você desativa, porque você não é gamer, irmão. Você não quer ver conteúdo de game, porque você tá descontente com o conteúdo. Para de perder tempo, porque meus vídeos são longos, velho. Ó, a casa da vovó é aqui, rapaziada. Vocês entram por ali pela frente, tá ligado? Ali pela frente ali. Mas é... Né, como eu tô trocando ideia com... Vamos ver se ela aparece aqui, porque ela é que nem voodoo. Ela faz assim, ó, bum. Não, ela não tá aí, né? Não tá bom. A gente veio trocando uma ideia. Pra quem não sabe, aqui já é a rodovia, ó. Vou mostrar pra vocês, então. Saindo da casa da vovó, se você quiser pegar um atalho, né? Se já vem pra rodovia, vem por aqui, ó. Pra não pegar mais estrada de terra, né? Bom, a chuva parou, vai ajudar um pouco, mas o tempo tá bem feio, né? Então, meu brother, a ajuda que eu tinha pra te dar é essa, porque você não é gamer, mano. Se inscreve em canal de receita, velho. Se inscreve em canal, mano, de, né, de... Dos malucos que fica fazendo palhaçada, velho. Se inscreve nos canal, mano. Mas canal de game, você não... Você tá perdendo tempo, mano. Tá ligado? Eu não sei, velho. Porque assim, ó, eu tento fazer uma coisa... Pra agradar, né, velho, os gamers. Eu tenho... Porque eu sou gamer, velho. Eu não sou youtuber, eu sou gamer, mano. O YouTube não me paga, velho. Não é o meu trabalho. Como eu já disse aqui, eu vou passar direto da entrada. Não acredito, mano. Quem que vem aqui, ó. Essa chuva me buga, velho. Vou abaixar o som aqui, mano. É o seguinte, eu não... Velho, essa chuva me atrapalha, mano. Eu fico... Acabei de acordar, a maior chuva. Tá me dando mais sono, velho. A sede tá aumentando. Vamos pra casa, ó. Então, meu brother, você não é gamer, não vou citar nomes, né, velho, porque não é o caso, mas, mano, faz esse procedimento que eu te falei, você vai ser muito mais feliz, velho, você vai parar de ver vídeos que não te agradam, tá ligado? Eu não sei qual que é a sua idade mental, né, porque assim, ó, o dislike serve pra você mostrar pro YouTube que o cara tá colocando conteúdo impróprio, que o cara tá colocando, né, mano, conteúdos, né, tipo... Incentivando coisas erradas e tal. Eu acho que isso é o que eu menos faço. Porque eu já errei muito na vida, como eu já disse aqui. E eu não quero que vocês errem também, né, mano? Principalmente você que tá começando agora. Eu quero que você venha pro caminho certo. Sem cometer os mesmos erros que eu cometi na vida. Eu cometi erro, hein, velho. Eu já morei fora. E assim, ó, se eu tivesse essa carga de vida, né? Se eu tivesse essa cabeça que eu tenho hoje, velho, com certeza eu faria tudo muito diferente. Então minha ideia é passar, né, pra... Bom, desde quando eu fiz esse canal, estamos fazendo um mês de canal aí, rapaziada. Né? Desde quando eu criei o canal mesmo, que eu comecei a postar vídeos, né? Eu criei o canal tem um mês e duas semanas. Porém, eu comecei a postar vídeos, né, devido ao incentivo aí, né, da minha mulher e o caramba, mas... O seu conteúdo, né, não tá te agregando, velho. Mano... Você tem que procurar o que te agrega, o que te... Ó, o cara que eu atropelei ontem tá vivo, vocês viram, né? Acabou de passar, rapaziada. Você tem que procurar um conteúdo que te faça feliz, brother. Porque se isso aqui não tá te fazendo, para de perder seu tempo aqui, velho. Tá ligado?
Aqui a gente só tá tratando com gamers, né, mano? Não com crianças, velho. Não com, né? Não com... Mano, você é muito burro, velho. Você tá perdendo muito seu tempo, mano. Todo dia, velho. Posso... Nossa senhora, olha o que eu fiz. Tá escorregando demais. Eu vou bem devagarinho, rapaziada. Aqui, ó. Aí, vamos só driftando, porque, mano, tá embaçado. Eu vou bem na moral mesmo, porque eu tô sem som agora, não tô ouvindo nem o barulho da van, velho. Já abaixei o som todo aqui do... Pra vocês, acho que não abaixa, né? Abaixa só pra mim. Então, o que eu tinha pra falar era isso, né, mano? Eu queria dar essa ajuda aí pro nosso brother, né, velho? Nossa, a chuva parou, mano. Acredito, é. Queria dar essa ajuda aí pro nosso brother, né, mano? Porque, velho, eu fiquei pensando, caralho, né, meu? Caramba, né, mano? Desculpa o palavrão, rapaziada. O cara, né, velho? O cara tá no caminho errado, velho, né? O cara tá, tipo, ele tá indo pros canais, né? Porque não é só no meu, né, velho? Então, ele tá indo pros canais. Que não é de conteúdo, né, mano? Do agrado dele. Ou você é hater mesmo, velho, gosta mesmo do, né? Ah, eu sou hater, eu sou hater, eu sou. Ah, eu vou dar dislike em todo mundo, né, mano? Pra mim, então, demorou, continua aí, velho. Continua me assistindo, velho. Eu continuo feliz, velho, de boa. Ó, quantas rugas de preocupação você me deu essa noite. Eu tinha pra falar pra você, era isso, mano, que você não merece nem Ibope, velho. Então, ó, só tô te dando uma dica, tô te dando uma ajuda como amigo, como parceiro, tá ligado? Então, rapaziada, é o seguinte, vamos esperar o mecânico ligar, né? Pra gente tá indo pegar o Satsuma, porém, né, com esse tempo, velho. Eu não queria muito pegar o Satsuma com esse tempo, não, entendeu? Eu queria pegar o Satsuma, né? O tempo tá feio, mas como eu prometo, eu cumpro, velho. Então tem vídeo todo dia, de manhã, de tarde, de noite. Então eu falei, vou gravar mesmo assim, mas tava um tempo bonito, né? Eu queria tá fazendo umas barbeiragens na rua, né, velho? Mas queria tá fazendo igual ontem, né, mano? Pô, atropelando polícia, fazendo, né? Fazendo barbeiragens. Mano, esse mouse tá embaçado, velho. Então é o seguinte, né, mano? Como o tempo tá feio, a gente vai dar uma organizada aqui. O vídeo de manhã, né, vai ser meio badarosquinho assim. Porém, né, velho, a gente conseguiu ajudar aí, né? Pelo menos um necessitado, né, velho? Quem sabe ele entenda ajuda, né, mano? Quem sabe, né? Quem sabe, velho? Porque foi uma ajuda, velho. Se eu quisesse te prejudicar, eu tava te citando nomes. Eu não tô. Eu tô te ajudando. Então, tá? É isso. E, rapaziada, vamos que vamos. Então, hoje, 7 horas da noite, 7h30 da noite, teremos uma live, tá ligado? Primeira live, eu não sei como é que faz, velho. A gente vai organizar a cidade. Vamos organizar, vamos buscar caminhão, vamos, né, mano? Vamos abastecer os carros, vamos dar rolê de Satsuma na live. Então, agora a gente tá tirando esse pacote de salgadinho aqui, viu, velho? Vou tirar ele bem reto aqui, ó. Aí fica, mano. Então, eu nunca fiz uma live antes, vai ser a primeira, né, mano? Obrigado aos novos inscritos, velho. Porque, meu, o canal cresce todo dia, velho. Tá da hora. E eu vejo que é só gamer, mano. Isso que me dá, mano. Eu vejo o canal, eu entro no canal de vocês pra olhar também, velho. Vejo que vocês veem, vejo, né? Meu, porque o conteúdo de vocês, a gente que é gamer, mano, o conteúdo que agrava, que agrada vocês, agrada a mim. Então, né? Mano, eu tô daquele jeito, velho. Esses aqui a gente vai deixar tudo aqui por enquanto, o açúcar também. Pra gente já fazer aquela, né? Eu vou buscar os queijos no lixão, velho. As garrafas no lixão pra gente não ficar gastando dinheiro de bobeira. Então eu fico entrando no canal aí de vocês aí pra olhar, mano. Muito conteúdo legal, velho. Muito conteúdo bacana. Os canais que vocês acompanham, né? Que vocês são inscritos, também são muito bacanas, velho. É, eu tenho muito. Esse aqui eu vou pôr na geladeira já, mano, que a geladeira tá vazia. Eu tenho muito canal aqui que eu sou inscrito também, mas que eu, puta, acabo não acompanhando, porque a partir da hora quando você começa a gravar vídeos, velho, né? A partir da hora que você começa Vou matar essa sede logo, né? Porque ele não tá reclamando, eu tô achando que ele vai morrer, ele vai reclamar, velho. Olha, fui parar dentro da pia, rapaz, velho. Se liga. Então é o seguinte, né, mano? Teremos essa live às 7 horas da noite, 7h30 da noite, tá? Espero todo mundo presente aí pra gente trocar uma ideia, pra mim conseguir interagir diretamente com vocês e não só através de mensagens, né?
É, pelo que eu vi, né? Eu nunca fiz uma live antes, mas essa é a primeira live que eu vou fazer. Eu ia fazer live só quando a gente chegasse nos 1.000 inscritos. Porém, né? Pra ele não pingar mijo na casa inteira, a gente dá uma apertadinha, aquela. Então vamos que vamos, né? Agora fome, sede, fadiga. Então a fome a gente já vai matar agora com essa salsichona aqui, monstro. Nossa, olha, salsicha monstra, crua mesmo, velho. Fadiga, estresse, sujeira. Vamos tomar aquele banho os marotos. O mecânico nada de ligar, velho. Tô aqui, ó. Eu tô aqui numa expectativa dele ligar, mano. Então teremos essa live aí, 7h30 da noite, né, velho? E vamos aí, mano, tá? Vamos estar concluindo, né, as paradas aí da cidade. Vamos dar uma organizada nos carros, né, organizada no trator. O trator tá lá no mano lá que viu que compra madeira, né, o caminhão tá lá na cidade, né, velho. Então a gente vai dar uma organizada nos carros, vamos, né, vamos trazer nossos veículos pra casa, porque os veículos estão na rua, estão aí, mas a gente não pode ficar abandonando nossos carros, né, velho. Nossos bens materiais, querendo ou não, são só bens materiais, porém, né, velho? São nossas coisas, são o que a gente tem aqui no jogo, então a gente tem que dar valor. Então vamos dar valor, né, velho? Outra coisa que eu queria falar pra vocês era que. Ah, então. Como a gente já traz, né, meu? Já trouxe conteúdos variados aí, já trouxe o Nissan, né? Já trouxe aí o Lada, né? Ainda não trouxe pra vocês o Lada, mas, mano, é porque. Como a versão atualizou. Opa, o telefone, até que enfim, mano. Puta, esqueci, velho. Quase morremos. Olha, velho, esqueci. Que susto, mano. Até acordei, velho. Nossa, mano, até acordei, né? Então, velho, como já trouxemos o Nissan, já trouxemos, né, a vanzinha, né? Construímos uma vanzinha turbo diesel, né, velho? Fizemos aí, ó. A luzinha da geladeira ficou legal, mano. Mas é, queremos modificações no jogo, né? Modificações mesmo, de verdade, com força. Modificações, né? De, mano, radiadores, carburadores, Weber, kit turbo, né? Sem ser mods, mano. Pra que não precisamos criar mods, porque o jogo já é um jogo pesado, né, velho? Então, é aquilo, né, mano? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra fazer aqui, organizar, não. Velho, eu gosto de organização, velho. Esse vídeo pode estar chato pra alguns aí. Velho, não dá pra agradar a todos, mas é o seguinte. Eu não gosto de ficar fazendo as coisas em off, né? Ó, o açúcar que sobrou daquela vez lá, mano. É, daquele jeito. Vamos fazer o seguinte, vamos jogar esse Kyuju fora, velho. Já que ele não gostou, né, mano? Vamos derramar Kyuju aqui na coisa mesmo e vamos fazer um Kyuju novo. E o vídeo da manhã vai ficar desse jeito, mano. Vamos começando a fazer os Kyujus. E é aquilo, né, velho? Então, já trouxemos vários conteúdos diferenciados. Porém, vamos respeitar quem tá chegando agora no Mais Seu Mercado, porque é um jogo que, né, tá em fase de construção. Vamos respeitar quem tá chegando agora. E vamos trazer o conteúdo para os caras entenderem, aprenderem o um mapa, né? Ver como é que se faz, como é que coloca mod, ver como é que coloca a textura, né? É uma coisa que eu sei que muita gente já sabe, porém, o meu canal é voltado para isso, velho. Não adianta. Eu gosto de mostrar, né, coisas assim para a rapaziada que, como eu, um dia tá começando. Então, eu vou mostrar o jogo como ele é. Primeiro, eu vou fazer esses vídeos mostrando todo o jogo, tanto que é. O brother pediu, ô, traz o Satsuma dando 250 por hora, velho. Nós vamos fazer o carro dar 300, irmão. Nós vamos fazer como eu já fiz aqui no jogo. Porém, eu não fiz em vídeo. Por quê? Porque, velho, primeiro, nossa, joguei a bituca de cigarro dentro do balde de Kyuju. Mano, tomara que ele esteja muito bêbado, velho, quando a gente for vender esse Kyuju aí, mano. Deixa eu ver se ela tá guizente. Não tá, ó. Pelo menos não tá guizente, né? Então é aquilo, né? Nós vamos trazer muito conteúdo diferenciado, mas primeiro eu quero trazer o jogo como ele é na íntegra, né, velho? Porque às vezes o cara não gosta do jeito que, né, que os outros canais apresentam, né? Um pouquinho de água de chuva, ó, pra dar aquela, né, pra dar aquela salgada, mano, aqui, ó. Ó.
Ah, mano, esse que o Gil vai ficar forte, velho. Ah, não, não tá aqui, mano. Eu tô viajando. Acabei de acordar. Tá aqui na coisa. Esse que o Gil vai ficar forte, rapaziada. Vocês vão ver, mano. O negócio vai ficar porreto. Agora eu vou ficar um pouco quieto porque eu vou contar, mano. Então tá aqui, ó. Um. Dois. Três. Quatro. Oito. Cinco. E seis. Agora sim, velho. Foi seis. Ela dá outra vez aí dos cinco, esse pau. Por isso que ficou fraco. E dois fermentos. Só ver um negócio aqui. Não mudou nem a cor, velho. Mas tá bom. Vamos ver o que dá, né, mano? Vamos ver o que dá. Então é isso, sejam muito bem-vindos, gamers, né? Sejam muito bem-vindos mesmo, quem tá chegando agora. Hoje teremos a live às 7h30, nossa primeira live. Vocês me desculpem se a live ficar zoada, porém eu acho que, né, vai ficar da hora, vai ficar bacana, né, velho? E a gente conseguiu. Vamos escutar o barulho do Blue. Blue. A live vai ficar zoada, vai ficar pai, então é isso, né, mano? Vamos esperar essa chuva passar e daqui a pouco tá vindo um videozinho maroto, é feriado, né, velho? É feriado, essa chuva tá chata, né? O tempo aqui é assim, velho. Tempo no jogo, mano. Ou começa a pá, ou é daquele jeito. Vou dar uma mijada aqui no canto, dá. Tá, vou mijar no lixo, né, mano? Então é isso, rapaziada. Então, ó, 7h30 da noite teremos live, tá? É, o videozinho da manhã foi um videozinho pra dar rosca mesmo, tá ligado? Acompanhe os outros vídeos aí. E eu esqueci de falar de alguma coisa pra alguém, deixa eu ver. Não, não, não. Sobre o StreamCraft, a gente pode jogar sim, né, mano? Vamos que vamos. É isso, rapaziada. Mais uma vez, obrigado por ter assistido o vídeo, né? Eu mostrei onde é a casa da vovó e eu vou mostrar como o jogo funciona primeiro, antes da gente começar as modificações mais punk rock, né, velho? Porém, com brincadeiras, como, né, o dia do Bebão, que o Bebão, se você não assistiu o vídeo do Bebão, o Bebão veio arrastar aí à noite, velho. A gente deu uma festa, né, mano? E de manhã eu peguei o dinheiro dele pra ele não ir mais comprar cachaça, né, mano? Pra ele não comprar mais cachaça. O nome do vídeo é Sair na Mão com o Bebão. Porque, mano, ele queria ir no pub de novo comprar cachaça e ele já tava travado, velho. E eu acordei de manhã com ele no quarto, mano. Aí você assiste aí. Obrigado, gamers. Obrigado, rapaziada. Tamo junto, vamos que vamos, e eu fui.